to take. I know I've made it wrong. I know it's in this song. Now I've found myself alone. But I'm sure I will fix what was I thinking when I made all those mistakes. Now my world is falling, but there's something. Aqui que fala Dragula, estou aqui na área para rolar os candidatos para o Carnival Tournament. Eu estou aqui com separadozinho aqui as categorias dos jogadores que, pelo que deu no post aí, você pode conferir aqui, ó, categoria baixa, categoria média, categoria alta, de acordo com a pontuação. Zabatinho pegou 22 curtidas. Aí eu fiz uma sacanagem com ela, a bicha tá muito boa agora, viu? Esse lugar fui eu. Franga, Neverbeat, Júnior, Cypher Machine, o Dark, o Antigo, o Azrael e o Kafai, viramos os líderes das chaves. Ou seja, eu vou aleatorizar agora como vai ser. Eu não encontrei um site fácil para eu criar essa tabela e deixar aleatória de vez mesmo, né? Eu sabia fazer isso no Word, mas eu não lembro mais como é que faz e eu não estou com saco para procurar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou criar através do Xology, o site que eu utilizei para fazer o Dragões Championship. Então vamos lá, eu vou aqui adicionar os jogadores na tabelinha aqui, ó. Vocês podem acompanhar, vocês verem que eu não estou roubando. Pode conferir aí, ó, Carnival Tournament. Eu não vou alterar o nome, que assim vocês vão ver que eu não estou roubando. Ó, meu horário aqui, ó, 4h30, 4h35. Pronto, tá aqui, 10 jogadores inscritos como os cabeças. Sabe o que eu vou fazer? Shuffle Seeds, ou seja, vou misturar tudo. A ordem que a gente cair, assim, a ordem de se enfrentar, não vai contar. E sim a ordem que a gente cair aqui, no caso, vai ser a ordem pré-definida para decidir os demais dos outros do time, no caso. Da categoria média e da categoria baixa, viu? Vamos lá? Shuffle Seeds. Vamos lá, olha, misturou tudo, olha o que deu, tá vendo aí? Dark Monster, 1. Essa aqui não vai pegar não. Oh, caralho. Pronto. Ih, não deu muito certo não. Pronto, vamos lá. Pronto, Dark Monster é o time 1. Então, eu vou separando aqui logo. Deixa eu fazer logo aqui isso aqui. Deslocado, de boa. Vamos lá, pronto. Tá aqui. Esses caras aqui é exatamente os times, entenderam? Aí o que vai acontecer? Eu vou rolar agora novamente. Vou rolar aqui novamente para saber desses aqui. Vamos ver quem da guarda do média vai se juntar aqui a gente aqui. Vamos lá. Sim, galera. O Mia, o Black Bullet e o Ayuda, eles ficaram nessa categoria aqui porque eu quis dar preferência ao Nemo do Capeta mesmo. Por conta da história que ele já tem, do mais. O nível de habilidade que ele já mostrou para nós. Não é? O Nemo já é uma lenda, já todos conhecem ele. Vamos ver se ele não tá enferrujado, se o Mio, o Black Bullet, o Ayuda vão dar um caldo nele, né? Vamos ver, né? Vamos lá. Vê só. Eu já fiz aqui, né? Eu vou apagar tudo aqui, ó. Pá, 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 pá.
Beleza. E vou colocar agora os medianos. Vamos lá. Martins. Stanislau. Flush. O Ghost. Estrela. O Stone Souza. O Akio Yu. O Nuke. O Max, Nix e o Nemo do capeta. Vou randomizar. Yep. Vamos lá. O Dark, você já pegou o Ghost. O Untaker deu um oi ao Estrela, é seu parceiro. E eu, Dragozinho, eu peguei. Foi o Martins. Olha que coisa linda. Martins, tamo junto. Olha, não reclame, isso é aleatório. O Stone Law vai com o Caflazinho. O Machinezinho vai com o Nax. O Franga vai pegar o Nunki. Zabatinha, Zabatinha. O Aikiryu. Aikiryu. E Junior Guns 88, Nemo do capeta. Neverbeat vai ser o Flush, nosso amigo Rexfire. E o. Eita, porra, deu pop. O Azrael foi o Stone Souza. Stone, eu espero que dessa vez você participe, Stone. Você me faltou no Dragões Championship, viu? Não faça isso. Se você faltar agora, eu nunca mais deixo você participar de nenhum evento. Só avisando, viu? Pronto. Decidimos aqui, galera. Vamos agora decidir a categoria baixa. Deixa eu salvar a lista, vai que falta energia, né? Vamos lá. Pronto. Vamos lá. Mia, miau, Black Bullet, o Ayuda, Ayuda-me, Sanguessuga, Sanguessuga bem, e a Rubizinha, minha amada Rubizinha, e aí Lari, Madarazil, Madarazil, ninguém botou fé em você da Madarazil. Cat Sex? Nunca vi esse Cat Sex. Mas lembrando, galera, vocês vão ter que gravar o jogo. Não vão inventar de não gravar, que vocês vão se fuder. Vão desclassificar o time de vocês. O Red K1, Red C4. Depois do campeonato, depois da Arena do Balde, fica conhecido como Red C4. Bom, o Akira. E o Pablito? Pablito, faça menos feio dessa vez. Vamos lá, vamos rodar aqui as sementes. E. Plim! Vamos lá. Pronto. Dark, você está com Black Bullet. Tudo com underline. Basquete que eu roubei. Juan, você vai estar com Madara. É, galera, eu quero que vocês, a partir de hoje, né? O Kawan tá comigo. Vocês já comecem já a treinar junto, ou no caso, a conversar mais, porque eu vou dar como requisito. Eu dei ali, falei ali embaixo como requisito para o pessoal estar no RC. Mas não, eu vou deixar vocês entrar no RC de vocês mesmos para que vocês façam a sua estratégia sem passar por oponentes, tá entendendo? Eu só vou cobrar que vocês assistam a live e correspondam quando a gente chamar vocês para o combate. Viu? Ó, o Caflazinho vai de 4-4 e vai pegar o Mia. É, o bom é que vocês vão fazer novas amizades, né? Vocês vão se juntar com pessoas que vocês nunca jogaram. Sanguessuga. Tá com o Cypher Machine. O Franga pegou o Cat Sex. Nossa, ele vai xingar tanto esse time dele. Mas é aleatório, galera. Não posso fazer nada. Eu não vou roubar.
É porque eu nasci com sorte mesmo, não me xinguem. Mas o time do Cafly tá bom, o do One também tá bom. O Dark pode prover umas surpresas. O Saif tá bom ali também, o Sang joga bem, o Nyx também. O IQ e o 7-7 com 7 Rubizinho, a Lari, pegou a Lari. Zabata, aí, moleque, mulher. Até parece que eu... é coisa de Deus isso aí, é coisa de Deus. Zabata, sua amiga Rubi. A Lari também é mulher. E o Juninho vai pegar o Akira, né? Neverbeat, você pegou o Flush e o Pablito. Pablito é um bom sniper, você não vai, vai ter cobertura. Ah, deixa eu tirar aqui que bugou. Stone Soul, você vai junto com a Yuda. Azrael. Azrael. Pronto, galera. É isso. Esse aqui é a tabela de times. O que eu vou querer agora? Que vocês criem o nome do time de vocês a partir de agora. Que eu vou nomear aqui no Carnival Tournament o nome de vocês, o time de vocês, entenderam? Pra dar aquele tchan, pá, e ficar bonitão, tá certo? Eu vou postar esse vídeo agora e vocês já me adiantem isso para que antes da meia-noite eu já deixe tudo certo para a gente botar a cara de vocês. Eu quero que vocês escolham uma logomarca para vocês. Procura aí algum desenhozinho para eu fazer a propaganda de vocês, viu? Aí amanhã cedo, se vocês quiserem, quem quiser participar de uma brincadeira que eu vou fazer, eu vou juntar vocês para conversar com vocês sobre a mesma brincadeira que eu faço sobre as entrevistas. Tipo, eu vou botar vocês perguntando: e aí, quem vai dar trabalho e quem não vai dar trabalho, viu, galera? Valeu, eu vou ficar por aqui porque eu quero saber o nome do time de vocês, viu? Vocês vão me dar o nome do time e o logotipo de vocês, um símbolozinho, uma bandeirinha, para que eu saiba. Tá entendendo, galera? Ah, e quem não gostou da lista, tá ligado? Não quer participar mais do torneio, avise, viu, galera? Mas é uma brincadeira, sem valer nada, vai ser tudo de crédito, vai valer P90, valer 12, vai valer as roupinhas, no caso. Eu não vou deixar roubar, botar roupa de cash, viu, galera? Melhor não. Vamos deixar um negócio bem saudável, já que não vai valer modificações de cash. Deixa as roupinhas normais do jogo mesmo, tá entendendo? Todo mundo com roupinha normal, de creto mesmo, que não dá defesa porra nenhuma, para não ficar muito difícil, viu? Tá, galera? Porque tem uns caras que tem anjo, dizem que o anjo dá mais defesa, mas isso é tudo mentira. Eu já tirei a prova, as defesas da proteção de quest, da mesma que as de quest, de cash, viu? Ficando por aqui, valeu galera, não esqueça, eu quero o time de vocês, o nome de vocês. Valeu e a bandeirinha.